Aprovado hoje na Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal o relatório da senadora Ana Amélia, que trata de um projeto de decreto legislativo de minha autoria. Este projeto de decreto legislativo busca garantir o que está na Lei 11.664, de 2008, que garante as mamografias de rastreamento a todas as mulheres a partir dos 40 anos. Em 2013, o Ministério da Saúde emitiu uma portaria priorizando as mulheres a partir dos 50 anos de idade. Com essa portaria, mudando a forma de pagamento para as mulheres de 40 a 49 anos, no seu financiamento, essas mulheres passaram a ter dificuldades de garantirem as suas mamografias. Por quê? Porque aquilo que era pago extra-teto, ou seja, o município recebia conforme o número de mamografias realizadas para as mulheres de 40 a 49 anos, o pagamento começou a ser feito conforme o teto dos municípios. Com isso, as nossas mulheres passaram a ter dificuldade de realizar as suas mamografias. Além da aprovação do texto deste PDC, foi aprovado o requerimento de urgência para ser deliberado em plenário. Na próxima terça-feira, deverá estar sendo pautado no Senado Federal a aprovação deste importante projeto. Com isso, estamos fechando com chave de ouro o Outubro Rosa e iniciando o Novembro Azul. Lembrando que todos os homens também precisam fazer a sua prevenção de todos os cânceres, mas especialmente o câncer de próstata.